Areia? Acabou, não cabe mais nada. Você sabe? Nossa, aprendeu como é que apaga aqui? Não, lava, lava. Ai! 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 Nossa senhora! Pelo amor de Deus! Tá gorda, Rala? Olha! Tá gorda! Aí! E onde que apaga? Já bateu bastante, olha. Ok. Aqui mesmo, então. Deixa eu consigo chegar mais. Vai lá falando aí, depois eu vou ver.